Um dia eu tava, eu, meu primo e minha avó, daí chegou dois piá e duas meninas, e daí os dois piá queriam tirar foto comigo. Pediram se eu era o garoto da Chapecoense que tava sentado na arquibancada. Daí eu falei assim. Oi, eu sou o Richard. Torço muito pra Chape. É porque o meu tio, ele torce pra Chape. E daí ele falou que o primeiro time que ele foi torcer era pra Chape. Ih, avião. Não vou não. Porque o avião da Chape caiu e daí ontem eu tava jogando bola com meu primo na rua. E daí passou um avião e tava muito baixo. E daí eu pensei que ia cair. Só que não caiu. Nunca andei, mas quis andar. Ah, eu pensava que, tipo, era mó legal ficar olhando pela janela. Mas eu não quero andar de avião mesmo. Não. Tem medo? Do que você tem medo? Avião caia. A Chape tá jogando muito bem. Mais ou menos. O dia tá um pouquinho melhor. Eu acho que a Chape vai mais melhor quando o Neto voltar a jogar. Eu gosto dele porque ele é um bom jogador, sabe jogar muita bola. Eu lembro que ele fez isso aqui na minha camisa. E também tirou uma foto comigo. Né, mãe? Foi isso, não? Penso que a Chape... O avião da Chape nunca mais vai cair. E que a Chape vai ganhar todos os outros jogos. Sabe o que é fazer parkour, né? Quando eu crescer, eu vou fazer isso. Vai sair aí pulando pelas casas no teto. Você tem um canal? Uhum. Fala, galera! Tudo bem com vocês? Deixa o like. Você tem quantos inscritos? 3. Uau! Wow.